Gente, chegando em Gold Salsa. Eu não sei falar essa salsa em inglês. Acompanhar a cena? Personagem.
morto. Mais gente morta. Pessoas mortas, guardas e pessoas mortas com tiros.
deixar eu ouvir. Agora vamos pegar uma name skill. Aqui para enfrentar as criaturas tipo aranha. We'll be right back.
dentro.
Morreu Dini. Corrida de Chocobo. Não lembro mais como é que ela me falou aí, mas eu não prestei muita atenção, não. Vamos ver se eu lembro aqui, né? Vou no manual.
seguir. Ótimo, conseguimos um bug. Dá pra voltar pra cidade, peguei a mesma skill. Porque eu tentei pegar mesmo, mas não consegui. Vamos equipar aqui a Yuffie. Gente, obrigado por assistir. Espero vocês no próximo vídeo.